Segunda parte do vídeo da geladeira Consul. Então eu já testei, né? Os aparelhos estão aí, né? Tá chegando 120 volts, não tá ligando a resistência, ou seja, a resistência tá queimada mesmo. Já testei os outros componentes, veio resistência, tudo ok. Então agora é substituir a resistência e o problema já tá resolvido. Tá gelando normal, gasto circulando normal, tudo em ordem. Parte de baixo tudo beleza, confio também. Então, substituir a resistência, tá resolvido o problema da geladeira.